Na manhã desta sexta-feira, a Polícia Civil de Campo Mourão faz a incineração de cerca de 1.000 quilos de drogas que foram apreendidas nos últimos tempos. Essas drogas foram tiradas de circulação e agora serão incineradas. A polícia tem uma etapa, que é a etapa da apreensão, né? Prisão do traficante, né? E também depois vem uma segunda etapa, que seria o inquérito policial com referência ao tráfico de entorpecente contra a pessoa que estaria transportando essa droga, né? Ou traficando, né? E uma outra etapa, que é a terceira etapa, que seria a incineração da droga. Hoje, por exemplo, foi realizada uma incineração, praticamente 1.000 quilos de maconha. Foi incinerado também quase 60 quilos de crack, né? 193 gramas de cocaína e haxixe, 2,6 gramas. Né? São drogas que realmente é menos usada, né? Consequentemente, a maconha, que tem um comércio maior, é a droga que mais se apreende, né? E o volume maior também da incineração. Essa incineração, ela é contínua, é a terceira do ano que nós realizamos em Campo Mourão, e vocês notam que sempre há uma grande quantidade que é incinerada, né? São drogas apreendidas pelas polícias civil, militar e rodoviária federal, né? E é uma prova também que essas polícias estão combatendo o tráfico aonde ele estiver, né? Pintou na nossa área, realmente é traficante, caiu, vai ter problema com a polícia. Então é isso, cerca de 1.000 quilos de maconha. Ao longo do ano, a terceira já uma grande quantidade, né? Somando todas, né? Ao longo do ano, uma grande quantidade de incineração de drogas, né? É uma grande quantidade, a terceira vez, né, que se incinera no ano. E verifica também que nessas três vezes, né, essa é a menor quantidade, né, das vezes anterior. As vezes anteriores foram maior, igual eu disse para você. E no ano passado foi incinerado 19 toneladas. Passou um pouco de 19 toneladas de maconha, né? Então são, volto a repetir, eu tenho que parabenizar realmente os policiais civis, militares e da Polícia Rodoviária Federal e da Polícia Rodoviária Estadual também, né, em razão do trabalho combatendo o tráfico, como eu disse, aonde ele estiver.